Ao vivo. Ao vivo. Sejam todos bem-vindos ao Jeff Podcast Especial do Júlio Verde. É, a gente decidiu fazer esse programa ao vivo e a gente está aqui diretamente com o presidente da Sociedade Brasileira de Cirurgia de Cabeça e Pescoço, Dr. Marco Cuxa. E eu queria primeiramente agradecer, professor, pela pelo seu tempo e pela possibilidade de a gente fazer uma live que eu acho tão importante a gente estar falando com toda a população do nosso grande Brasil. Professor, é interessante a gente falar. Você já falou que há nove anos foi decidido lá no Congresso em Nova York que foi decidido que existiria um, uma data que seria a data para comemorar o, o dia internacional sobre o câncer, a conscientização do câncer de cabeça e pescoço. Mas só que a sociedade brasileira de cabeça e pescoço ela teve, ela abraçou de uma outra forma. E, e qual foi a grande ideia e, e qual o papel da nossa sociedade brasileira de cirurgia de cabeça e pescoço com o Júlio Verde, não, ele, é, ele é lilás. Seria o, o dia Lilás, porque é Lilás foram os indianos, talvez pela, que eles gostam dessa cor. Só que essa cor não nos chamaria atenção. E foi uma discussão na sociedade: que cor seria? Eu falei: olha, verde é vida. Verde energia, verde abraça, porque é uma árvore, então vamos pôr o um verde, e foi decidido o verde. Quando começou, nós também pensamos em fazer uma semana, foi o que foi feito, só que você vê que, é, como a campanha do câncer de mama, né, nós, outubro rola, nós podemos fazer um mês verde e promover campanha pela sociedade. Todos os associados, nós sempre estimulamos todos a participarem, como você, você é da diretoria, mas antes da diretoria, nós já queríamos que você é, participasse para movimentar Ma Manaus, o Amazonas todo, é, com isso daí, a campanha de prevenção do câncer de cabeça e pescoço. E, e é interessante, doutor, para a gente falar que quando se começou esse movimento há nove anos atrás, eu acho que. Na, na minha visão, a parte mais importante, o que eu achava mais interessante, era a gente estar tá à frente e a gente conseguir passar realmente é, muitas informações com credibilidade, com responsabilidade. E eu via que faltava isso que a gente está fazendo agora: a gente a se aproximar da população, trazer um pouquinho, tirar um pouquinho do, do medicinês, então trazer para a população algo que seja palpável algo que eles entendam mais fácil e que a gente consiga estar tá do lado dele porque só dessa forma que a gente vai conseguir realmente trazer a de forma, de forma mais ativa o, a conscientização a, o tocar o coração das pessoas sobre alguns assuntos sobre alguns temas que a gente até também vai falar hoje sobre sobre isso quando a gente vai falar sobre os cânceres de cabeça e pescoço é, o senhor tem números do Brasil, ou, ou, do que a gente, a dimensão do que a gente vai falar hoje à noite? Sim. Ah, pelo INCA, Instituto Nacional do Câncer, provavelmente no ano de 2023 nós vamos ter uma incidência aproximadamente de 40 mil casos de câncer de cabeça e pescoço. 22 mil divididos entre câncer de boca e laringe, né, que é das cordas vocais, e o restante com câncer de tireoide. Frisando, câncer de tireoide não é para se preocupar, não tem nada a ver com câncer de boca e laringe, que esse mata. Câncer de tireoide se opera, ou mesmo nem opera hoje em dia, em alguns casos, e vai ficar bem, muito bem, obrigado. Mas o foco nosso, às vezes já foi. O foco nosso é esse câncer é, da boca e garganta, né? Uhum. Que esse câncer está relacionado às população mais assistida, é isso que você falou, eu tenho que tirar o jaguar médico. E passar para o do povo. Então, tem que falar o que é. Esse câncer, ele não está uh, nas grandes. no centro da cidade. Ele está na periferia, na parte mais desfavorecida. Aquelas pessoas que têm o IDH pior, que tem não têm melhor saúde, não têm melhor educação, não têm o um melhor transporte. Então, uh, o Júlio vem para isso e, e, tempo a tempo, eu não me preocupo uh, só com. Com diagnóstico, que tem, não, tem, nós temos que tomar o melhor tratamento e o melhor pós-operatório e da melhor qualidade de vida. Então, o Júlio Verde foi isso. Começou-se com uma informação e hoje nós abraçamos o Júlio Verde, e ele é abraçado de uma forma multidisciplinar, né? Hoje são dentistas que participam, enfermeiros, fisioterapeutas, fono. Uh, a sociedade civil, como os pacientes, associação de pacientes, então, hoje, movimentando, vamos lá, nós estamos sendo vistos, e com isso nós estamos mostrando um câncer, que quando você soma tireoide e tudo, você olha aquela estatística geral, nós somos o quarto câncer do ser humano no Brasil, no sexo masculino, então, peraí, tem atenção, e talvez não teve a devida atenção do governo brasileiro até hoje, porque nós temos que dar atenção a esse câncer. Porque esse câncer, quando você faz o diagnóstico no início, você cura. Esse é o nosso número. Só que eu tenho, eu não tenho esse número. 80% que vem para nós, né, Jefferson? Uhum. E às vezes eu trato, eu não tenho certeza da cura pegar o gancho até do, seu, do que o senhor falou, quando a gente vai falar sobre câncer de boca. Olha só, o senhor me fala que a gente vai ter, tá esperado, quase 40 mil casos e metade disso aí a gente vai ser câncer de boca e câncer de laringe, que é da corda vocal. Só que o câncer de boca, o que toda vez a gente faz é o seguinte, qual é o grande exame do câncer de boca? É abrir a boca. Só que quem abre a boca primeiro do que o cirurgião de cabeça e pescoço é o dentista. Então, assim, Quanto importante é a gente também trazer os, o, a equipe multiprofissional, porque a partir dali, a partir de uma ferida na boca, ou esbranquiçada ou avermelhada, que já passou ali de três semanas mais ou menos, não melhorou, já usou pomada, já usou várias coisas e, e não melhora. E aí a gente começa a falar sobre o câncer de boca. Quais são os principais fatores que podem levar? As pessoas que estão assistindo hoje a gente, é, quem que deve se preocupar de ter uma possibilidade maior de ter um câncer de boca? A maior preocupação para o câncer de boca uh, é o cigarro. Queira, o câncer de boca, ele é causado pelo cigarro em sua grande maioria. O que nós vemos é que 80% dos doentes que tiveram câncer de boca, eles têm um lançado de tabagismo. O alcoolismo, ele não causa tanto o câncer de boca, ele é mais causa um câncer pode causar um câncer de faringe, mas quando você põe um cigarro junto com o álcool, você aumenta em 10 vezes a chance de ter um câncer de boca. Então você vê que e essa sinergia do cigarro e álcool é comum na nossa periferia, ou mesmo nos grandes no centro das nossas cidades. E o que nós precisamos é conscientizar o malefício que faz o cigarro. E o cigarro, quando eu falo de tabaco, também não é só falar, ah, narguile não dá. Não, narguile também causa isso. Ele tem o a mesma droga que tem o nosso cigarro. O cigarro de corda, o cachimbo, charuto, e mesmo a vape, o cigarro eletrônico, porque o cigarro eletrônico Tem intoxica de nicotina, né, que é a concentração é maior, uhum. e você também vai causar. Ah, mas eu não, eu não vejo nada. Claro. O cigarro eletrônico começou há cinco anos para cá. Eu espero fumar 20 anos isso para você ver como vai ser o negócio. Então, fumem. Então, acho que o grande segredo era proibir o cigarro. Mas a gente vai contra o governo, né? Não, e, e o senhor entrou numa coisa que é, que é interessante a gente falar aqui, é que estão acostumando e, e a própria indústria, se a gente for pensar o seguinte, a gente passou numa época onde era bonito fumar, e aí, a gente começou a ter as restrições. E a gente conseguiu diminuir o número de fumantes. Se a gente for lembrar, era um absurdo, mas a gente via as pessoas fumando dentro do de um avião. E ainda tinha um lado o espaço do fumante e não fumante, como se você não fosse é, aspirar esse cigarro, que essa fumaça que era tida ali. Só que a gente veio, a, a indústria trouxe o cigarro eletrônico, de botaram outro nome bonito: VAP, cigarro eletrônico. Mas a substância que continua viciando é a mesma. E aí a gente vê o, também um boom, e a gente pode falar dentro até das nossas universidades da faculdade de medicina, é, como todas as outras, do uso recreativo da maconha. E as pessoas, elas, elas tendem, por não, ter, não, não ver, não é uma coisa que ela vai fumar hoje e amanhã ela vai ter o câncer. Não, é como o senhor falou, vai demorar 20, 30 anos. Então, assim, a gente começa a ver uma banalização, aonde acham que o narguile, o vaping e a maconha, isso tudo pode, porque tudo é na, teoricamente natural. E o, e o vaping, o vaping é, tem o um cheiro de canela, tem o um cheiro de menta, não tem aquele cheiro, aquele odor que existia, que ficava na, na, na roupa impregnada das pessoas que fumavam. E o senhor acha que esse daí, isso é um grande mal? que a gente vai ver daqui a 20, 30 anos aumentar o número do câncer nessa na cavidade oral e em todos os outros lugares. Eu acho que assim aumentar não porque ele é alto então vai se vai estar estável daqui 20 anos falar mudou não mudou o que nós podemos mudar né é, é com a conscientização falar isso mesmo ó, maconha também dá câncer uh, não é natural é, não sei onde que é. A maconha é uma das piores plantas do mundo. Você sabe que a maconha foi usada a planta da maconha, o cannabis foi usado em Chernobyl para tentar descontaminar o solo, porque ela absorve tudo que tem direito. <laughs> não, não sabia. Essa Nem é eu. Que... Contaram para mim. Eu fiquei olhando esse negócio de cannabis tudo. Hoje nós estamos descobrindo que tem uma planta brasileira que ela tem o mesmo princípio ativo da cannabis e que não tem o efeito psicodélico dela. Então, quer dizer, você tem onde você vai buscar, você vai achar o um medicamento, então não precisa o uso recreativo da cannabis, talvez você vai demorar mais para ter um câncer, porque O cigarro, o cara fuma 20, 40 por dia, fumar 40 cigarros de maconha por dia, o cara não sai da, de casa, né? E não vai demorar mais, mas chega lá, porque você está ofendendo o organismo com carbonos aromáticos, da fumaça. Então, quer dizer, um dia você vai ter, pode ser que demore, mas pode ser que chegue antes, você vê que a maconha já é relacionada ao HPV, né? Sim. Aquele grupo do H, do câncer por HPV, que é um vírus que é sexualmente transmissível, também é esse agora é lá. Os caras têm câncer de amígdala por HPV, tem maior consumo de maconha. Ela libera a pessoa, faz atos diferentes? Tem. Mas assim, você já está tendo a relação epidemiológica. Então, o importante é toda a população estar tá ciente. Cigarro causa câncer, bebida alcoólica causa câncer em excesso. Não, se tomar um vinho, uma, uma taça de vinho, não faz diferença. Mas um litro de cachaça faz. E hoje o Brasil é, é um dos maiores recordistas em bebida de destilado, em venda de destilado, na nossa cachaça. Tem gente que gosta, tem pessoas que não gostam, eu aprecio na caixa. De vez em quando, mas assim de vez em quando não é o problema, o problema é aquele uso diário: o uso diário de cigarros, o diário da, da cachaça, uso da maconha e o sexo inseguro, como eu falei agora, até pelo HPV. né, Entrei na história falando do vírus aí no meio. É, é eu, aí aí eu vou aproveitar: já que o senhor falou do HPV, é, a gente começa a ter um, um aumento dos pacientes que têm câncer de orofaringe, quer dizer, câncer de garganta, por causa do vírus HPV. E aí a gente já sabe que é quando a gente faz, quando ó, tem o sexo oral sem uso de preservativo, e a gente consegue é, observar que esses pacientes, eles começaram a chegar no nosso consultório mais novos do que era aqueles que a gente estava acostumado, que fumava e bebia a vida toda. Então, assim, houve essa grande mudança no estilo de paciente que chega no consultório, não é isso que o senhor observou também? sim você tem uma você tem jovens assim o HPV quando se instala o vírus lá na nossa amígdala ele vai demorar uns 15, 20 anos para transformar só que às vezes o sexo começa antes do que às vezes as pessoas fumavam então você tem você tem uma mutação porque ele entra na célula e transcrita quer dizer ele faz uma modificação e vira câncer então o vírus tem essa precocidade então o que nós vamos falar o câncer do cigarro acomete mais pessoas acima de 50 anos, sexo masculino. O câncer da amida acomete pessoas, tanto o sexo masculino e feminino, né? Tem uma relação maior ainda no masculino. E que, é, mas são pessoas mais jovens, de 30, 30, 40 anos já começa a aparecer, porque ele tem um período de incubação e criar o câncer é, de forma mais precoce. Então, é, o que nós temos que fazer é prevenir. A vantagem do HPV é que nós temos a vacina do HPV. E com essa vacina do HPV, provavelmente daqui 20 anos, vacinando essas crianças que não tiveram contato sexual, nós vamos conseguir prevenir. Então, esse câncer, felizmente, é um câncer para o HPV, cai lá no futuro, cai. Daqui 20 anos, provavelmente não tem. Então, se, são manobras estratégicas. Quando o Brasil começou a ler o antitabagismo década de 80, você vê o que caiu de câncer de boca. Mas ainda você tem um alto índice de pessoas. E fico muito preocupado, que você falou, quando os jovens estão fumando. Eu vejo uma, uma época que quase nenhum jo jovem se formava, um jovem não fumava. Agora parece que voltaram com a pandemia, tudo voltou o um número fumar. Então acho que a época ele vem investir uma campanha antitabágica. E nós tem que se lembrar e fazer elogio aos governo, ao governo brasileiro. E nós somos um dos poucos países com, com liga antitabágica no governo, né? Sim. Somos nós, a Turquia. O resto não é lei. Então nós somos, nós estamos lá combatendo. Por quê? Na Turquia também o câncer de boca e laringe é alto. Hoje, Jefferson, saiu Sim. uma matéria no Le Monde e fala que o câncer de cabeça e pescoço aumentou 40% na França. Você sabia disso? Não, esse ainda não li. Então, você lê e fica assustado, fala, por quê? Porque eles fumam pra caramba. Você vê o europeu fumando muito, muito mais do que nós. E tem alguma característica, eles não têm tanto câncer de boca, porque talvez esteja um pouco relacionado o câncer de boca também com o consumo de bebida alcoólica, a nossa caça, né? O destilado de 42 grau, graus, né? Ou e eles não, eles fumam mais e têm mais câncer de laringe. Mas eles têm uma alta incidência. E preocupa. Quando você vê que com um governo que nem o francês não tem uma campanha antitabágica tão forte que nem a nossa. E yeah, a gente lembrar que no Brasil é proibido vender o, o vaping, né? A, a, ele não pode... As pessoas importam, trazem de fora, mas é algo que está proibido aqui no Brasil de, de ser vendido. E é importante a gente falar sobre isso porque a lei, eu eu voltando ao que eu te falei, eu lembro muito bem que minha mãe fumava quando eu era, quando eu era adolescente. E eu já peguei uma época onde as pessoas da minha idade já existia um gap realmente de pessoas que não fumavam. E aí a gente começou agora começou a preocupar, porque quando você eu ia para uma festa na adolescência ainda, adulto jovem, poucas pessoas fumavam e agora não agora a gente vê nos bancos da, da, das universidades a molecada voltou a fumar e voltou com tudo e, e essa e, e algo que veio travestido mais uma vez o vape começou a ter uma aceitação então é uma coisa bacana que é um charme é, volta aquilo que a gente antes abominou e um cheiro, o cheiro o cheiro de menta o cheiro de, de canela ele foge daquele estigma que existiu e por causa disso as pessoas começam a ter essa aceitação dentro da, da de casa e de, na rua voltando né e isso realmente o Lemon quando ele traz uma notícia dessa na realidade é algo que a gente vai começar aqui no Brasil a ver primeiro a manutenção se a gente for ver nos últimos anos a, a falando como cirurgião de cabeça e pescoço a gente tem uma diminuição é, desses pacientes com câncer de, de corda vocal de laringe e eu lembro ainda muito há, há tempos atrás há um curso que foi dado aqui no Inca que um professor de, da Itália falou que eles já estavam eles quase que não operavam mais aqueles cânceres como a gente operou, como se operou outrora e vão 14 anos que eu estou na cabeça e no pescoço e aí a gente começa a ter preocupação porque se essa molecada ela começa a fumar, daqui a um tempo a gente vai ter a manutenção ou a possibilidade realmente de aumento desse, desses números. Né? Sim, então é sempre nós temos que pensar é, a primária. A prevenção primária mais simples que tem para o câncer de cabeça e pescoço, que é não fumar. Puta. Esse é o detalhe. É, é, tem um país que fez uma legislação que toda criança que nascer a partir de 2023 ela não vai ser não vai ser poder vender cigarro quer dizer quando ela tiver 18 anos não vai poder vender cigarro para essa essa essas esses jovens é um país bom, que eu não lembro então quer dizer você você tem, você tem que ser uma sanção dura porque é muito elevado. O cigarro não é só o câncer de boca é um doente que tem problema pulmonar, é um problema que tem problema cardiovascular. Ele vai ter uma degeneração dessa problema cardiovascular, vai ter um problema cerebral. Ele pode quer dizer, ter hipertensão, infarto, derrame. Ele tem um custo para o Estado muito grande. Então, quanto mais você tem que trabalhar na prevenção primária, você vai diminuir o ônus. E, fora, vamos lá, Jefferson, qual câncer, e principalmente o nosso, da nossa área. Como você falou, tá na cara, abre a boca e você vê se tá o câncer na língua. E quando eu tiro, eu tiro a língua. Qual a qualidade de vida desse doente? Qual, Então, nós temos que pensar, é começar na prevenção primária para evitar o câncer, evitar as sequelas do tratamento dela, dele. Não é que você vai ter um tratamento inócuo, simples. Lógico, se tiver um tumorzinho pequeno de um centímetro, é. Mas, como em geral, infelizmente, os nossos chegam bem mais tardios, né? É, Dr. Marco, uma coisa que eu acho que assim é importante as pessoas que estão nos ouvindo e a gente aproveita esse Júlio Verde para saber quais são os principais sinais e sintomas das pessoas que estão nos assistindo, é, não só agora ao vivo, mas também vai ficar gravado, então as pessoas vão, vão assistir ela várias vezes. É, quais são os principais sintomas dos cânceres de cabeça e pescoço? Quando é que eu tenho que ligar o alerta e procurar um cirurgião? Bom, nós já temos cigarro e álcool e surge na sua boca você deu alerta uma mancha vermelha uma mancha branca ou uma feridinha que não cicatriza por mais de 15 dias eu falo até que prova o contrário é câncer se você falar no médico ele vai no médico e fala que não é nada e continua o teu problema você fuma e você bebe vai no segundo médico vai no segundo <laughs> dentista procura outro porque deve ser câncer quando você fuma e tá rouco, uh, até que você fume e rouquidão, também chama atenção para isso. Então, é também um fator, a roquidão. Uh, e quando você teve nós somos agora, nós estamos numa continuidade. Nós tivemos a campanha da voz, começou em maio, e nós e eles nós unimos a campanha da voz do Torrino e estamos fazendo... Eles estão junto conosco agora no Júlio Verde, Sim. porque agora era da boca. Então, nós tivemos um ênfase lá, mostramos bem a roquidão uh, está associada ao câncer quando você fuma. E agora nós vamos falar do câncer de boca, que está associado a quando você tem uma mancha, uma ferida, uma mancha branca ou vermelha, uma dificuldade para engolir, que pode ser um câncer da amígdala, do fim da língua lá também. Ou quando você, às vezes, tem um câncer, ele é tão agressivo que aparece um caroço no pescoço, você nem acha ferida na boca ou na garganta. Então, quer dizer, você fuma, você bebe, é, tem um rouquidão, ferida na boca ou um caroço no pescoço. Por mais de 15 dias, você é homem mais de 40 anos, até que se prove o contrário, pode ser um câncer. Então você deve procurar. Quem gosta de você é você mesmo. Então, se, com esse alerta, eu brinco assim: nós vamos ter um insight agora, vai ser. Nós vamos estar aqui na Paulista, no dia 23, nós vamos fazer o Júlio Verde na Fiesp. Uh, e nisso daí, uma das coisas que as perguntas são: tem cinco perguntas. Você fuma? bebe? Você tem caroço no pescoço? Você fica rouco há mais de 15 dias? Você tem uma filha na boca há mais de 15 dias. Se você, por duas alternativas, passe para conversar com um dos nossos especialistas. É isso. Assim, é assim, não é só o cabeça-pescoço, como você disse, nós somos o fim da linha. Nós somos Sim. o que tratamos, escolher o melhor tratamento. Quem tem que saber é o médico de unidade básica de saúde, o médico de família, o dentista da UBS, já que agora todo. Unidade básica de saúde vai ter que ter um dentista. E isso vai facilitar em muito. Aí nós vamos fazer diagnóstico precoce. Com isso nós vamos uh, promover a cura, pois hoje em dia o doente chega muito avançado e você não cura todos da maneira que você gostaria. Né? Eu acho que é importante até a gente falar, professor, é, que nesse julho verde e até outro dia eu fiz uma live com a doutora Adriana Brasil, a gente falou sobre isso. As pessoas que bebem, que fumam Seria muito importante já acima dos 40 anos nessa época agora do Júlio Verde aproveitem façam vão no, no especialista façam exames vão no dentista se tiver alguma ferida como o senhor falou passou de 15 dias é, porque às vezes é, nessas campanhas igual a gente tem a campanha do Outubro Rosa e do Novembro Azul às vezes é nesse momento que você consegue pegar um, um câncer algo no estágio inicial aí a minha pergunta para o senhor se eu pego um câncer no estágio inicial, qual a chance de cura que eu vou ter? A sua cura varia de 90%. Então, é alta, né? Por que é alta? Porque você pegou aquela lesão pequena, e o principal do estágio estágio, estágio inicial, é, além da cura, é que você permite que esse indivíduo volte a trabalhar, volte até a vida dele normal, volte a se alimentar normalmente. É, fala pode ficar um pouco alterada, ficar rouca, mas você continua falando sem nenhum meio artificial, o que é muito diferente que ocorre quando você pega um tumor que pegou toda a língua, pegou todas as cordas vocais, onde você pode perder a língua, vai ter que aprender a comer de uma maneira diferente, ou só vai poder se alimentar através de uma sonda, ou quando você tem um câncer da laringe das cordas vocais que destruiu toda a corda vocal, você tem que tirar essa a laringe que é a caixa da voz e quando você retira a laringe ele fica com um buraquinho no pescoço que é a traqueostomia e vai ter que aprender a falar, ou com aquela voz que ele engole o ar, que a gente voz esofágica, nós quando era criança fazíamos essa voz, né, que é a voz do arroto, <laughs> ou quando você usa aquela lá eletrônica, que a turma não gosta, porque fora parece um robô, ou você usa aquelas próteses fonatórias, que é um, você comunica a parte da respiração com a parte da comida e o cara solta um ar pela boca e fala de uma qualidade melhor. Mas, assim, você vê a sequela que eu causo nesse indivíduo. E se tivesse lá no começo, ele não ia ter nada disso. Ele ia ficar com a corda vocal dele, ia ficar com a língua dele. É, quer dizer, então, é importante você fazer o diagnóstico precoce. E o quanto se economiza? Você nem. Assim, um custo de um tratamento precoce custa 10 mil reais. Quer dizer, a chance desse doente voltar até a doença, 20%. Aí você pode ter que gastar mais que você teve. Só que o doente avançado, que a nossa maioria, são 80% dos casos, a maior parte dos serviços, você vê mesmo na estatística do INCA, ou mesmo na estatística da FOS, que é a Fundação Oncocentro de São Paulo, esse doente custa 100 mil reais, e com uma chance de cura de menos de 50%. Olha a diferença. Você gasta 10 cura, vai criar um doente retornar o indivíduo para a sociedade, eu gasto 100 mil, não curo e não retorno, e muitas vezes esse doente se deprime, porque ele não fala mais normalmente, que ele não se alimenta normalmente, tem vergonha de se socializar, de ir nos encontros, e, e com essa depressão, nós sabemos, também pode causar uma volta do câncer, então eu acho que a campanha do Júlio Verde é importantíssima para frisar, frisar que esse câncer tem cura, não como está chegando para nós agora, mas se todo mundo procurar o um médico, é aquilo que eu brinquei. Médico, dentista, se um falou que não é nada e continua o problema, procura o segundo. Procura o terceiro. Procura o quarto. O quarto vai dizer, acho melhor fazer uma biópsia aqui, né? Não cura. Outra coisa que eu queria perguntar para o senhor: é, quando a gente vai falar sobre os cânceres de cabeça e pescoço, a gente entende que... Antigamente a gente tinha sempre mais ligado ao homem, porque o homem tinha o um mau hábito do do cigarro, da bebida. Só que a observação que eu tenho hoje em dia é que as mulheres elas é, pegaram esses maus hábitos dos homens e vem aumentando também o número dentro das mulheres. É isso mesmo? Sim. Antes você tinha uma relação de um para cinco, um para 7. né? É, uma mulher e o homem estelinho. Hoje não hoje eles estar uma relação de um para quatro, é uma mulher e quatro homens que tem. Então, quer dizer, você for ver, é, um, é, um, é mudança do hábito, quer dizer, quando elas mudaram, vamos lá, Jérôme, vamos fazer a conta, anos 70, 60, 70, 70, 80, nossa, aquela propaganda do Malboro, eu queria filmar, né? Porque eu fazia... Era, era que andava de... Fazia... Uh, surf, não sei o que, não sei o que é lá e Asa Trouxe. Delta, né? E a, a, a turma que é mais nova, que não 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 viu é. isso, né? Uh, as grandes marcas de cigarros associavam o cigarro à juventude, uh, muito para os esportes e os filmes também traziam, né, professor, pra gente o glamour. Então as mulheres era bonito, aquela cigarreira, aquela piteira, né? Aquela piteira grande. Mas que em todos os filmes, se a gente for pegar filmes é, dessa década ainda de 80 ali, o normal, o comum era você ver todos os filmes, as pessoas que eram mais jovens fumar o cigarro, e, e aquilo dali era, como diria eu, a molecada hoje, era cool, né? Era uma coisa legal que todo mundo gostava. Isso. E assim, aquela época, 60, 70, 30 anos. Você tem aí a geração que está causando. Então, quando aquela época começou a fumar, começou a ter uh, uma mulher com mais câncer. Então, é muito triste, né? E hoje eu vejo também, às vezes, filmes, né? Hoje, com, com os streams, você tem acesso a filmes do mundo inteiro e você vê o que eles expõem o cigarro. Todo filme tem alguém fumando, uh, parece que um, uh, troca um cigarro atrás do outro. Quer dizer, é aquela mensagem subliminar que fumar é bom. Em geral, o, o mocinho fuma, o bandido fuma charuto, né? Mas o mocinho fuma cigarro. Então vamos fumar cigarro. E é o que vende mais na realidade. É o cigarro é mais fácil que o charuto. Então, quer dizer, chama E talvez é por causa das leis antitabáca não serem tão severas lá fora quanto são aqui. Agora eu queria entrar em outra célula A gente já falou aqui que os cânceres de cabeça e pescoço, mas como a gente falou sobre o tabagismo, o etilismo, falou também sobre o vírus HPV. Uh, eu acho que o senhor frisou muito bem. É um vírus que vai ser vacinado se a gente tiver essa vacinação em massa. A gente consegue simplesmente, como a Austrália está se, se propondo em, no máximo ali, 2030, acabar com os cânceres que são ligados ao HPV. Mas existe um câncer que é mais comum em mulher. Que a gente não tem essa carga de tabagismo, etilismo e nem o um vírus, que é o câncer de tireoide. É, a gente está vendo, está existindo um aumento também desse câncer de tireoide no nosso dia a dia. O senhor sabe explicar por quê? Acho que, assim, como é um aumento mundial, você tem que pensar o que, que teve no mundo de aumento: poluição. Então, provavelmente, ela também está relacionada à poluição, não vou falar que está relacionada a um vírus, que ninguém provou isso daí, né? Uhum. Mas, assim, o único fator, é um fator ambiental, e ambiental a todos é uma poluição, uh, outra, você vê que ele é relacionado ao câncer de tireoide e obesidade, assim como o câncer de mama, então é uma dieta não saudável, deve causar distúrbios. E se você for ver, você comeu uma dieta... E é rico em sódio. É o nosso sódio, ainda tem hormônio, tem iodo, né? No nosso uhum. sal, é o um excesso de iodo e vira moda, né? Tu vai ficar tomando aí iodo no a uh, toda hora, achando que ah, Lugol é bom. Vem perguntar perguntando: você não sei Lugol, para que bom para que descer para farmácia de manipulação, né? Porque, porque o excesso dele, além de bloquear a tireoide, pode para causar uma tireoidite, uma tireoidite uma inflamação da tireoide, tem uma mutação celular, você tem uma propensão. Então, acho que assim, o um fator primordial é que você tem que lembrar que quando você tem um aumento uh, não regional. Por exemplo, se você for ver, uh, câncer de tireoide era comum em áreas vulcânicas. Você vê no Equador, é a maior concentração de câncer uh, na América do Sul, uh, o Havaí tem uma concentração elevada, a Islândia também tem uma concentração elevada, são áreas vulcânicas. Mas agora, essas... deles. mas o mundo como um todo cresceu. E quando cresceu, então, isso que eles estão tentando provar: quais fatores dentro da poluição. Um também é, como eu falei, a qualidade de vida, uma dieta não saudável. Você vê que tudo é saudável, né? Não fumar é, vai te levar a não ter câncer de boca. Você não comer uma dieta junk food, né? São salgadinhos, tudo. Mas a gente fica preocupado. Eu fui criado com aquela dieta saudável, né? Que era arroz, feijão, salada, ovo, bife e acabou, né? Quando tinha bife, né? É. Mas uh, tinha aquilo ali, tinha mais fruta, até roubava a fruta do vizinho, né? Subia no pé de ameixa, uma goiaba. Você comia. Então acho que essa dieta, que é a dieta que hoje né? vão nominar dieta saudável mediterrânea, é, que você, não caldo, você vai secar a, frente a legumes, verduras, quadra uh, seria o melhor para a gente se proteger de tudo. Mas o que nós vemos é que hoje é mais fácil uh, dar um pacote de salgadinho para uma criança do que fritar um ovo. Então, Descascar também, né? Ah, ninguém quer descascar. A gente não quer morder maçã, né? Fala assim: nossa, tem uma arrepio de morder maçã. Nossa, é a coisa mais fantástica que tem. É... Essa dieta tão tradicional é boa, porque quando você come um bife, você tem que mastigar, vai trabalhar toda a tua gengiva. Você vai tirar aquela célula que está desgastada, alterada. A própria mastigação. Então, quando você come uma maçã, você está fortalecendo os dentes fazendo uma higiene na tua mucosa. É o mesmo princípio da dieta com verdura. saudável, é um preventor, né? É uma prevenção primária para você não ter câncer de várias áreas, desde a boca até o reto. Agora, outra pergunta que eu queria fazer para o senhor é o seguinte. Ah, o câncer de tireóide, na sua grande maioria das vezes, ele vai acontecer incidental. Então, para quem está assistindo a gente, incidental é o seguinte: você vai fazer, a mulher vai no ginecologista, o ginecologista pediu um ultrassom, e daí você descobriu que tem um nódulo, e vai fazer punição e descobre que é um câncer. Ou o homem, que geralmente vai no cardiologista, o próprio urologista hoje em dia também está pedindo mais ultrassom de tireoide, e descobre que tem um nódulo, e daí faz um câncer. Mas esse fator. Desse, da maioria dos cânceres de tireoide, eles realmente são assintomáticos ou, ou existem sintomas de um câncer de tireoide? O, o tumor menor que 2 centímetros, ele é assintomático. Salvo o nervo da voz, a pessoa tem uma rouquidão. Se tem um nó de tireoide e rouquidão, até que se prove contrário a câncer. Mas a maior parte, ele é assintomático. Os tumores maiores, eles podem... É o próprio abaulamento no pescoço, aquele caroço, né? A pessoa olhar, olha que vai fazer o teste, se é, está tomando um, um gole no copo d'água, você vê o um nódulo subindo e descendo no pescoço. Isso uh, é câncer, não é câncer? Só depois você fazer uma biópsia e descobrir que é câncer. Então, uh, eles têm esses nódulos pequenos e uma coisa que me chama muita atenção e que chamou, a Coreia foi o país com maior incidência de câncer de tireoide, câncer menores de um centímetro. Por quê? Não sei se foi a Samsung que liberou ultrassom para todo mundo, todo mundo fazia ultrassom e o nível de incidência de câncer. Tanto é que a Associação de Endocrinologia da Coreia tem um algoritmo que hoje você só uh, faz ultrassom, e mesmo na medicina na saúde básica, você só faz ultrassom se você palpa nove e você palpa a acima de um centímetro. Então, por quê? O nódulo menor que um centímetro e câncer menor que um centímetro, se ele se ficar com um centímetro o resto da vida, provavelmente ele não vai causar problema nenhum no indivíduo, nem sintoma na vez, mas vem lesão de dois, três milímetros, inclusive ultrassom portátil, né? Hoje você tem um ultrassom, você pega o seu celular, acopla o transdutor, baixa o programinha e fica fazendo ultrassom. Você vai achar nódulo. 50%, 80% da população, depende da região, tem nódulo na tireoide. Mas não é para se preocupar. E tem uma máquina né, que cria essa estímula tireoide. E câncer de tireoide, o mais comum, que é o carcinoma papilífero, não mata. É muito difícil. De falar que não mata, tudo tem exceção em medicina. Uh, nada é 100%. Mas é um câncer que você trata, vai curar. Vai viver muitos anos, que eu brinco, o cara compra. Quem é mais antigo, conhece o BNH, né? Comprava uhum. um apartamento financiado no BNH. Uh, e nesse apartamento financiado pelo BNH, ele ia pagar. Se ele fizesse seguro por causa da mulher, também não ia receber esse seguro nunca, né? Então... <laughs> eu acho que tireoide, assim, é muito tranquilo e. É, não ficar você tem que quando você tem nódulos tem doença agressiva na anterior claro que tem por isso é aquele nódulo que cresce rápido uh, tem doenças de origem genética que não tem relação a nada e isso tudo são outros tipos de câncer que você faz o diagnóstico é. quando você faz a punção aspirativa e com isso você chega ao diagnóstico e dá o tratamento tá? uh, a maior parte desses cânceres você não tem que fazer radioterapia não tem que fazer quimioterapia são exceções né, são 5% disso daí, então quer dizer, eu acho que o câncer tireoide, o Júlio Verde, eu fico preocupado mesmo com o câncer de boca. Um bom câncer de boca, porque ele não diminui a nossa estatística mais aguentando é 80% estádio avançado. Então, interessante falar: as pessoas que estão assistindo, quando a gente faz um enfoque para o câncer de boca. É como o senhor falou, primeiro, que as sequelas ela tá no rosto. Então, assim, a sequela de perder um pedaço da língua, a sequela às vezes de perder um pedacinho da, da mandíbula por causa porque o, o câncer ele atingiu o osso. Então a gente tem e, e essas sequelas fazem muitas das vezes que, que esse paciente ele seja excluído da população. Então ele mesmo ele tem vergonha e a gente vê que quando chega esses cânceres que estão muito avançados a gente se preocupa porque é o dia a dia nosso. A gente encontra isso no nosso consultório, encontra isso, principalmente como o senhor falou do SUS, porque é o, é o pessoal que tem um poder aquisitivo menor, que não se cuida, que tem dificuldade de chegar no médico, e quando chega a gente vê realmente é, essas coisas mais esdrúxulas. Então, realmente, o quando a gente está falando aqui, você que bebe, você que fuma, aparece uma ferida na boca, mais de duas semanas apareceu um caroço no pescoço, ou você tá rouco e já passou duas semanas e você não melhorou, procure o um especialista, vai fazer os exames. É, por quê? Porque essa é a nossa preocupação. Quanto mais cedo, o doutor Marco já falou que 90% de chance de cura. E se você deixar ele chegar tardio, além da sequela, porque, olha só, a gente está falando assim, sequela ainda bem, ainda bem quando você fica com sequela mais vivo. Mas existe uma chance baixa da cura quando ele já se avança muito. E aí é você, a gente já está dizendo em estar vivo e não estar vivo. Professor, deixa eu lhe pedir um favor. Estamos terminando já o nossa, a nossa live do, do Júlio Verde. Eu acho que assim a, a gente até falou agora um pouco sobre esse foco. Mas eu queria que o senhor deixasse um recado para toda a população, para todo mundo que está nos assistindo e quem vai nos assistir no segundo momento. Sobre o Júlio Verde e, e a posição do, da nossa sociedade à frente de uma campanha tão bonita. Há nove anos, ano que vem a gente vai fazer dez anos, vamos ser decanos aí. E eu acho que a gente, a, a, a gente como sociedade, tem que comemorar, porque eu vejo que foi um grande avanço a gente falar sobre isso, que muita coisa estava sendo. ficava por baixo dos panos, escondida por baixo. Da, do tapete e a gente começou a falar. Eu queria que o senhor deixasse suas palavras finais para a gente terminar a nossa live. A minha palavra final é: julho verde, é um só uma cor, é um mês, mais importante desse julho que fixou essa cor, e esse mês é que é para prevenção do câncer de cabeça e pescoço e diagnóstico precoce. Então, uh, ficar essa mensagem: caroço no pescoço, ferida na boca, uh, roquidão a sociedade é bem clara nós estamos aqui nós somos uma especialidade nós temos que promover a saúde todo, todo médico tem que promover a saúde e o que nós queremos é promover a saúde e quando você tem uma quando você faz um diagnóstico precoce consigo promover a saúde da melhor maneira porque eu consigo eu posso usar recursos muito simples em hospitais pequenos e que tem solução e quando eu deixo de ficar um, um Júlio Verde não quer que fique doentes graves Como que vocês têm aí em Manaus? Tem que ir no Hospital do Câncer, porque às vezes aquele hospital ribeirinho vai conseguir resolver. Mas vou te falar: se você tiver aquele barco da Marinha, que é o Hospital da Marinha lá, que anda todo o Amazonas, ou aqueles hospitais de outras empresas, tipo, acho que tem uma a dos. Tem umas irmãs que levam para lá o barco também. Você numa sala cirúrgica, você com, do barco, eu resolvo um câncer de boca, num pequeno de um centímetro. Você cura esse doente, com certeza ele vai ver daqui seis meses, não tem mais nada. Não tem que fazer química, não tem que fazer rádio. Enquanto que os outros precisam, e fora o que você precisa de reabilitação, e que você falou, é aquele é isolamento social que eu vejo com frequência. Ah. São 40 anos vendo cabeça e pescoço. E as políticas públicas, eu acho que eu entendo muito isso, que a política pública é fazer um dos exemplos do Espírito Santo, que. Você tem que ir lá na base e, e aquelas pessoas que estão lá, elas poderem resol resolver, ou pelo menos diagnosticar. Se isso acontecer, vamos dizer aqui, o Amazonas ele é imenso. Tem cidades que você vai demorar 12 dias para chegar de barco. Então lá, o dentista de lá, o médico de lá, eles têm que ter essa visão, pelo menos suspeitar. Desse câncer, porque se ele suspeitar e ele mandar para a capital, isso aqui a gente consegue adiantar a vida do paciente e a gente vai realmente tentar. A gente vai chegar a uma cura dele ao invés de a gente tentar simplesmente amenizar o, a doença que ele tem, não é isso? Isso, é assim, o que o é principal, acho que um, um programa que nós pensamos é assim, você tem que treinar gente de saúde. Sim. gente de saúde. Chegou dois, daquelas cinco perguntas, ele chegou dois positivos, a gente abre a boca e vê o um negócio ele encaminha. Ele encaminha para o médico dentista, mas já tá, está, ele está no grupo suspeito. Então, quanto que ajudaria? Eu acho que Amazonas é feliz porque tem uma baixa incidência do câncer de boca, câncer de tireoide, câncer de tireoide, acho que o selênio que protege, aí comendo a sua castanha toda hora, os seus peixes maravilhosos que também protegem. E assim... Uh, e toda a característica regional que vocês têm aí, né? Até fui, quando fui visitá-los, admirei. Vocês uh, mantêm... Dormir na rede, ele vem para o hospital e continua dormindo na rede. Parabéns à rede. Parabéns aos hospitais oncológicos, hospital oncológico aí de Manaus. Uh, e parabéns pelo que vocês fazem nesse numa área que você falou, são 12 dias. Então, eu acho que o fundamental... Em saúde pública nós treinar, treinarmos as equipes básicas de saúde e dentro desses valorizar o agente de saúde. Aqui em São Paulo o agente de saúde tem permissão para entrar em áreas que médicos não podem entrar. Ótimo, ótimo. Professor, mais uma vez eu queria agradecer, queria fazer o um convite a vocês que estão na live agora do Jeff Podcast sobre o Júlio Verde. Eu queria que vocês pegassem essa essa live, mandassem. Manda para o seu amigo, manda para o seu tio, às vezes seu, um parente seu, que fume, que bebe, como a gente falou para vocês aqui. Pega essa live, manda para eles, porque às vezes é, é um momento de reflexão que eles vão ver essa live, a mensagem que você está querendo passar para ele e fazer com que eles procurem o um especialista e assim tenham um diagnóstico precoce. Então você pode, às vezes, salvar uma vida simplesmente mandando uma live dessa para eles. Doutor Marco, muito obrigado. Tenha uma boa noite. E parabéns pela, pelos seus anos da sociedade como presidente e parabéns por todo o tempo e por todo o trabalho que você fez à frente da sociedade e lhe agradeço de coração de também ter me colocado do seu lado e me deixa à sua disposição sempre. Muito obrigado e tenha uma boa noite. Você também, Jefferson, foi um prazer estar esse ano junto esses anos junto com você, né? E agradeço a todos que estão nos ouvindo e é isso que o Jefferson falou. Tem que disseminar. Quanto mais disseminar, menos câncer nós vamos ter. Um grande Obrigado. abraço, pessoal. Jeff Podcast. E até uma próxima. Assista essa live no segundo momento e manda para as pessoas que você acha que é importante saber.